Poder Judiciário e a Faculdade de Direito da Universidade Federal de Mato Grosso, a UFMT, realizam mais uma edição do Encontro Internacional de Magistrados, Professores e Acadêmicos da UNASUL, a União de Nações Sul-Americanas. O evento vai contar com renomados palestrantes. O evento vai ser realizado na Universidade Federal de Mato Grosso entre os dias 25 e 30 de maio. Mas o Poder Judiciário vai participar da fase internacional do seminário, no dia 28 de maio, com o tema A UNASUL e os Novos Paradigmas para a Integração Regional. É um novo modelo de integração. A exemplo do que já há na Europa, né, através do Tribunal Europeu, né, a forma como, pelas quais eles conseguiram implantar esse tribunal no continente europeu, será tratado, debatido com um jurista boliviano e também um senador da República Brasileira, né, justamente debruçando sobre o tema único dos dois palestrantes, que é que modelo que nós teremos para a nossa região, o que queremos, o que é necessário fazer para termos uma estrutura de uma jurisdição que garanta e que proteja todos esses povos que moram, que nascem, moram e transitam nessa região. Para o desembargador, que é coordenador do Centro de Estudos da América Latina no Tribunal de Justiça, os debates significam avanços para a criação do Tribunal Internacional. Como se sabe, o Estado de Mato Grosso tem uma extensão territorial considerável, de divisa com o país, com outro país, né? E onde há problemas comuns, né? De invasão de terras, de criminalidade, a questão do meio ambiente. Então, isso, esse seminário, esse trabalho que já vem sendo feito, não de hoje, já de um certo tempo, tem essa finalidade, né? De nós conseguirmos integrar com todos os atores do sistema, não só brasileiro, como também internacional. As inscrições para o encontro internacional estão abertas, mas as vagas são limitadas. Mais informações no site que aparece aí no vídeo.